foi lançada nesta quarta no plenário da Alerge a frente parlamentar pela humanização e atenção dos atendimentos nos serviços públicos em geral. O deputado Daniel Librelon vai coordenar os trabalhos do grupo. O objetivo da nova frente parlamentar é envolver todos os setores da sociedade para trabalhar em conjunto para que as pessoas em situação de rua tenham uma vida digna. É possível quando se tem força de vontade. E é isso que nós estamos fazendo hoje na instalação dessa frente parlamentar, que nós estamos aqui reunindo vários órgãos, Tribunal de Justiça, a UAB, as secretarias do Estado é, de governo, mostrando que não existe barreiras para que possamos dar voz a essas pessoas que para a sociedade são pessoas invisíveis. Se você não tiver um trabalho humanizado e uma empatia pela dor do outro... Fica muito mais difícil de você poder acolher essas pessoas e poder dar um atendimento digno. Então, essa comissão é de fundamental importância, porque ela está trabalhando horizontalmente todos os poderes. Com a união de todos, é mais fácil construir uma sociedade mais justa e humanizada para que o direito de cada um seja respeitado e as necessidades sejam atendidas. Os desafios são. É, momentos que nós passamos e entendemos que se nós não fizermos quem assim vai fazer. Mas quando nós encontramos pessoas engajadas nesta pauta em não ser melhor do que ninguém, mas ser diferente, e é isso que nós estamos procurando ser diferente na vida de alguém que se encontra só, que se encontra isolado, desacreditado da vida pública, e essa frente ela tem esse intuito, tem esse objetivo. Trazer esse tema que é um tema que atinge pessoas vulneráveis, invisíveis. Eu acho que é um importante papel que a Assembleia Legislativa está realizando. Essa frente, presidida pelo deputado Daniel Libreon, que vai então ouvir. É, não só as prefeituras, as secretarias, mas organizar esse entendimento, por, sem dúvida, vai é, atacar de perto esse problema que é a vulnerabilidade da pessoa em situação de rua. O estado do Rio tem cerca de 15 mil pessoas em situação de rua e a capital tem mais da metade. Com experiência na área por trabalhos desenvolvidos como parlamentar, o deputado Daniel Librelon. Pretende lutar pela dignidade de pessoas vulneráveis e ampliar o atendimento a todos que precisem. Ser ser humano é você ser, ter um bom atendimento. E isso tem uma certa dificuldade hoje nos órgãos públicos. E essa frente parlamentar tem esse intuito de trazer a voz do pescador, do agricultor, do servidor, da população, fazer com que estas pessoas, elas entendam que esta casa representativa, ela tem o valor e o seu significado.